história é o seguinte, olha, olha por quem eu fui recepcionado aqui na festa. Olha aqui, duas beldades. Na verdade, eu estava gravando numa festa a 100 quilômetros daqui e eu falei com o Saurá. E você só veio por causa da gente? Porque você sabia que a gente estava aqui, então você largou lá e veio pra cá. Eu fiquei sabendo, me ligaram, me disseram, eu falei, olha, ela está lá. Eu falei, eu tenho que ir lá. Fabiana me ligou. Fabiana me falou assim, olha, Karina está lá na festa, eu tinha que vir. Aí você veio correndo. Aplauso. Eu tive que vir. Aplauso. Olha, e a festa tá linda, né? A cara sua, a cara de Saurá, a cara de Fabiana. Cadê a vocês agora? Olha, a história é o seguinte, vem cá. Não, até caiu aqui. Me fale do teu modelito aqui, Fabiana. Olha o modelito, Fabiana. Vai nega, não, né, geral, meu querido? Lindo, agora eu quero que você me conte o detalhe desse modelo. A nega arrasou, Rez. Mandou bem. Isso é paetê com o quê? Aonde é que você vai, Karina? Fala, Karina, vem cá. O modelo da Karina tá meio... Olha, pretinho básico. E uma coisa meio... Vem cá, Karina. Hoje você tá mais animadinha do que o ano passado, hein? Com certeza, Regis, porque o ano passado eu tinha um outro momento na minha vida. Eu tava voltando por vários motivos pessoais, você sabe. E agora a gente tá retomando a vida mais na sua normalidade. E com as animações, é claro que eu não poderia deixar de estar aqui prestigiando a Sayô. Linda. Transamérica também. Obrigada. Graças a Deus. Pergunta, é, na verdade, tá querendo se calar. Porque eu e a torcida toda do Flamengo querendo saber. Você está solteira? Vocês vão continuar querendo saber. Beijo. Deixa eu conversar com o homem da educação. Vem cá. Ei, hoje, tá mais lá, sua esposa aí. E vocês não perdem também, é claro. Né? Sempre. Muito querida, né? Sempre aqui, né? Nesses... 16 anos? E hoje, 18 anos. 18? E hoje a Sayonara, eu acho que ela se superou. Tá linda a festa, maravilhosa. A Sayonara sempre... Maravilhosa. Sempre maravilhosa. Legal. Um abraço, querido. Seguinte, vou mostrar as imagens aqui aéreas. Eu quero trazer... Ô, Maçoca, vem cá com o Léo. Deixa eu trazer o Maçoca aqui, porque hoje tá difícil de gravar. Inclusive, vamos recuar aqui, porque tá complicado. E eu cheguei atrasado. Eu tô falando agora há pouco, né? A cara da Sayonara essa festa. Gente bacana, glamour, alto astral, casa cheia, o que é de melhor em Valadares. Essa festa da Sayonara sempre foi sensacional. Verdade. Muito maravilhosa, uma festa onde consegue reunir pessoas que se integram numa festa e consegue fazer um astral bom na festa. Isso é importante. Se diverte a noite inteira, isso que é bacana, né? Isso que é bacana, a gente conhece todo mundo se integra, briga, sempre com um astral bom, muito diferente. Ótimo. Cadê a Bel? Por onde anda a Bel? Cadê ela? Tá rodando por aí. Tá rodando. E eu também vou dar uma rodada, trago pra vocês, ela tá por aqui? Ela tá aqui, olha, vem cá. Deixa eu ver com quem que ela tá falando aqui. Deixa eu entrar, tá concorrido esse... Olha, esse cantinho, chega pra cá. Esse cantinho até o ano passado, vem pra cá, tá com a cinturinha que tá um negócio. Deixa eu tomar ela aqui um minutinho. Você promove meu namoro com ela? Ai, não dá, amor, eu sou casada. Não, eu promove acho... o meu namoro com ela. Ah, com essa moça aqui? Porque todo ano eu me encontro aqui e sempre um vai promover, entendeu? Não, Ana Karina tem outra, Regis. Cara, não essa... vai, deixa ela essa sabe moça. Que ela sabe que ela é muito querida. Deixa ela sabe... essa moça. Vamos falar dessa festa, vamos falar de Sayonara, vamos falar dos 18 anos que você sempre se fez. Eu sou amiga de Sayonara desde que ela chegou em Valadares. Então, assim... Ela fala assim, Bel, você é uma pessoa que sempre acreditou em mim. E realmente não é questão de festa, de nada, não. É questão de amor, de amizade, independente de qualquer evento. Eu gosto a cara dela nessa festa. Não, a festa é a cara dela, mas eu venho mais por amor a ela. Beijo, eu tá amo, lindo. Amo. Olha, aqui tá complicado, eu vou continuar trazendo pra vocês alguns convidados, que tá sim de gente interessante. Daqui a pouco eu volto, vamos lá, pra festa.